Olha, um projeto de extensão da Universidade Estadual do Piauí, que acolhe animais abandonados, está pedindo ajuda para doações de rações. A iniciativa surge da necessidade de sensibilizar toda a comunidade acadêmica para a causa animal no sentido de coibir o abandono dos bichinhos, em particular nas dependências da universidade, além de promover, claro, a educação ambiental e bem-estar animal. Há 11 anos, a professora Lina Santana, da Universidade Estadual do Piauí, iniciou um projeto que tem o objetivo de acolher animais abandonados e conscientizar a sociedade sobre o crime de abandono. A ideia surgiu devido ao grande número de cães e gatos deixados no local. Assim que começou, tem um projeto que é federal chamado PIBID. E esse PIBID, ele tem uma abrangência muito grande nas escolas públicas com crianças e adolescentes. O que, que a gente faz? A gente dá palestra nessas escolas, porque pelo menos nós estamos conscientizando uma geração de jovens que é muito mais fácil serem menos intolerantes. Ao longo de pouco mais de uma década, houve uma queda no índice de abandono. No início, o número de animais, a maioria gatos, passava de 200. Hoje, é em torno de 70. Mesmo assim, o projeto denominado de A Convivência Ética entre Humanos e Não Humanos, uma questão de educação e saúde, enfrenta muitos desafios. A gente tem muita dificuldade por falta de doação, muita dificuldade pela intolerância, né? E a gente percebe que nem é por parte dos alunos, porque os alunos são, assim, eles quando eles veem, eles ajudam, eles procuram arrumar, entendeu? Organizar. E infelizmente, a gente tem esses problemas. Os problemas de saúde decorrentes da falta de cuidados sofridos durante o processo de abandono podem evoluir para situações graves. Bruna acolheu este gato, abandonado no município de Lagoa Alegre, sua cidade natal, há cerca de 5 meses. Agora, o animal foi diagnosticado com câncer nas orelhas. Sem condições de arcar com o procedimento cirúrgico, a tutora faz um apelo por ajuda. Falta fazer a biópsia, falta fazer a cirurgia, porque diz que a cirurgia é muito importante e a gente não tem esses custos para estar fazendo, entendeu? Porque minha família é de baixa renda, entendeu? A cirurgia custa R$ 646 e as contribuições podem ser enviadas por Pix através da chave 86994950520 em nome de Bruna de Cássia Alves da Silva Andrade. Mesmo diante das dificuldades, Bruna reconhece a importância da adoção para os tutores e principalmente os animais. Além de ajudar o animal, a gente está ajudando a nossa mente, ou seja, psicologicamente, porque um animal traz muito benefício para o cidadão, entendeu? Porque ele traz carinho, felicidade para o ambiente. Tá vendo? Enquanto tem tanta gente abandonando animais, tem outras tantas pessoas, né, que compensam fazendo esse gesto de amor, adotando animaizinhos, ainda que estejam doentes, como esse caso que a gente acabou de mostrar. Ela saiu de outra cidade para vir tentar tratamento do gatinho aqui em Teresina e já está pedindo essa doação. Então, não custa, né, quem tem aquela afinidade também, fazer esse tipo de ação. Doar ração, doar dinheiro, doar medicamentos. Tem muita instituição aí que está precisando.